Atenção, pedreiros e azulejistas. Pessoal, o porcelanato tomou conta do mercado e ele é um material que precisa de técnicas de execução bem aprimoradas. Então, se você é pedreiro ou azulejista, você quer aprender os macetes do assentamento do porcelanato, de peças retificadas como essa aqui atrás de mim, trabalhar com grandes formatos e muito mais, você veio ao lugar certo. Clique aqui que eu preparei três aulas gratuitas do meu treinamento, o Azulejista completo, para você entender como as técnicas mais aprimoradas para o assentamento de porcelanato, material retificado, grandes formatos e materiais decorativos vão fazer a diferença na sua mão de obra no seu dia a dia. Clique aqui, vem com a gente, três aulas gratuitas para você aprender um pouco mais sobre técnicas aprimoradas de assentamento. Vem com a gente!